Fala pessoal, beleza? Vamos lá, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês um caso aqui. Eu tô com uma X1. Essa X1 é do Everton. Ele acabou de deixar o carro comigo pra mim fazer uma avaliação, pra gente estar fazendo um reparo. Ele reclama, deixa eu parar aqui porque é mais correto, né? Ele reclama de um barulhinho, tá? Barulho na suspensão dianteira. Ele viu um vídeo nosso e aí entrou em contato com a gente e trouxe o carro pra gente, tá bom? Tô dando uma volta com o carro pra testar, né? Ele acabou de deixar o carro. E a gente percebe que o carro bate meio seco a suspensão. Mas o que eu tô fazendo? Eu tô dando uma volta com o carro, o asfalto bom, asfalto lisinho, essa rua foi recapeada agora, e eu dou umas cutucadas no freio assim, aperto o freio assim. Aí o carro, a gente percebe, a impressão que dá é que tem alguma folga nessa roda esquerda aqui. Dá a impressão de ser as buchas de bandeja. Quando você cutuca o freio, ele faz tuk, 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 faz um barulhinho assim. Não sei se vai ser possível tá passando essa impressão pelo vídeo, mas eu vou tentar simular aqui para ver se eu consigo passar para vocês, tá? A gente reproduzir isso em vídeo é complicado, mas vamos tentar. Então, vamos sair com o carro aqui. Eu vou ficar sem falar para tentar repetir o barulho, tá? Tá vendo? Não sei se saiu no vídeo, eu vou escutar agora em seguida, né? Mas na hora que eu dou uma cutucadinha no freio, a gente percebe que ela bate, tá? Ela faz um tuk-tuk, né? Então vamos lá de novo aqui, ó. Tá bem nítido, tá, pessoal? Então, a impressão que eu tenho é que são as buchas de bandeja. Agora eu vou voltar com o carro pra oficina. E vamos, aqui tem uma rua, uma subida aqui bem esburacada, né? Vamos ver se ele faz barulho aqui também. Se eu consigo passar para vocês. Aqui eu não percebo, tá? Você vê como que engana, né, pessoal? Aqui eu não... O carro não faz barulho. Alguns barulhinhos internos, né? Alguma coisinha assim. Mas na suspensão não. Agora quando eu cutuco o freio, aqui como tá mais esburacado, tá pior de ouvir, tá? Mas então, dependendo da situação, dependendo do buraco, da lombada, alguma coisa assim, é quando o motorista vai conseguir perceber esse barulho, né? Mas acaba sendo um barulho que não é direto. Tá? Então vai depender muito de como a suspensão atacar aí, né, a buraqueira aí para poder estar fazendo barulho, tá? Então vamos parar o carro na oficina, vamos levantar e vamos colocando aí o desenrolar aí, tá bom? Fala galera, beleza? Vamos lá, coloquei o carro aqui na oficina e aquela impressão que eu tive lá dentro que eu falei para vocês no vídeo, quando a gente pisa no freio, dá a impressão de que a roda vem para trás, realmente é isso mesmo, tá, pessoal? Então vou mostrar aqui para vocês, ó. Carro na oficina, né? Parado aqui. A gente balança a roda aqui, ó. Não sei se sai no áudio aí, né? Mas a gente percebe que a roda vai pra trás, tá? São as buchas de bandeja, ó. Agora a gente vai tentar filmar por baixo do carro aqui pra tentar mostrar pra vocês. Porque quando a gente levanta o carro no elevador, a gente estica a suspensão e a gente não consegue ter esse retorno, não consegue ter conseguir ver a folga, né? Então com o carro apoiado, com peso em cima, a gente consegue simular. Então agora eu vou mostrar pela frente do carro. Vou dar uma pausa e vou mostrar aqui pra vocês. Então pessoal, vamos lá, ó. O alemão tá aqui deitado na frente do carro aqui pra filmar a bucha de bandeja. Vamos ver se a gente consegue passar pra vocês essa impressão aí. Vamos lá? Pode? Pode. Beleza, pessoal? Então é isso daí, tá? Então quando o carro pega algum obstáculo, algum buraco na via, a roda balança para trás, tá? Por quê? Porque as buchas estão ruins, tá? Então agora a gente vai estar desmontando aí e vamos resolver esse problema aí, beleza? Vou mostrar aqui para você agora, as buchas estão estouradas, tá? Então a característica do carro, né, cara? Não adianta, tá?
Então, ó, essas buchas aqui são hidráulicas. Ela vazou já, tá vendo, ó, a marca aí, ó, de vazamento, ó. Ela vazou já o óleo dela, tá? Olha lá, ó, tá estouradaça a bucha, percebe? Tá? Esse lado do motorista aqui é o que faz mais barulho, tá? E lado do passageiro também, olha lá, estourada, vazou o óleo, bucha hidráulica, tá? E a dianteira aqui do lado do motorista, né? Que é a outra bucha que vai aqui, também tá bem ruinzinha, tá bom? Então aqui, cara, pessoal, vamos lá, ó. O carro tá no elevador, sem as bandejas, porque nós já tiramos, né? Só tô mostrando a sequência aí pra vocês, tá? As bandejas estão aqui, já prontas. Estão trocado a bucha grande, a bucha pequena. Essa bucha pequena costuma dar muito enganar bastante, costuma dar muito trabalho também, tá? Costuma estralar essa bucha com problema, tá? Então foi trocado já as duas, pivô tá legal. As duas foram feitas. Agora vamos remontar no carro aí e dar uma volta pra ver como que vai ficar, qual vai ser o resultado, tá? Pessoal, vamos lá. Então, dando mais uma volta com o carro agora, do mesmo jeito que eu postei no início, tá? O carro mudou. O carro mudou da água pro vinho, assim, melhorou muito mesmo, tá? Difícil da gente passar essa impressão, né, pelo vídeo, mas o carro ficou justo agora. A gente pisa no freio daquele jeito lá, né? Vou dar uma aceleradinha. Tem o barulho do meu pé, né? Apertando o pedal, mas não tem mais tranco, tá? Não tem, então dá a impressão até que o freio ficou melhor, porque como não tem mais a folga da roda, né? Ele ficou mais macio, tá? Então o carro ficou bem gostoso de dirigir, tá? Eu acredito aí que o cliente vai ficar bem satisfeito, né? Os amortecedores do carro estão bons, não há necessidade de mexer, tá? E o carro ficou bem gostoso de dirigir, tá? Então, simulando aqui, ó, a mesma coisa, mesmo trecho, né? Tem os barulhinhos internos, como eu havia falado, mas o carro ficou bem bacana, tá bom? Então, agradecer aí para quem assistiu o vídeo até o final. E qualquer coisa a gente trabalha com agendamentos, né? A gente vai deixar o contato aí abaixo do vídeo, tá bom? Valeu, galera, um abraço e até a próxima.